Galera que acompanha o nosso canal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, tá tudo ótimo. Gente, é um prazer imenso ter você aqui também no canal de bastidores Eliseu Silva TV. O sol tá tinindo aqui, né, no estado do Pará, na cidade de Tucuruí, para ser mais preciso com vocês. Pessoal, hoje eu tô aqui na obra do pai de quatro filhos, tá bom? Só que o tema do vídeo de hoje não vai ser a obra, vai ser, eu vou falar com o Nonato sobre um pouco da sua vida pessoal com relação à sua família, né? A gente conhece ele como um pedreiro, né, um cara que não mede esforço para poder exercer o seu trabalho, mas por trás desse cara aí tem uma pessoa, tem um cara muito incrível, tem um pai, tem um cara de família que dispensa comentários. Então, ele fez um depoimento, eu vou deixar com vocês aqui na íntegra e acompanha o vídeo. Até mais. Tchau, tchau, um beijo, tamo junto. Pessoal, a gente está aqui hoje com o Nonato. Estávamos conversando sobre família, né, Nonato? Sobre a dificuldade de trabalhar fora, deixar a família em casa, às vezes passar uma semana, um mês fora. Como que fica a saudade? Qual a dificuldade que tu sente, Nonato? Fala pra galera aí que todo mundo sabe que tu mora numa outra cidade e vem trabalhar aqui, né? E aí, às vezes acaba sendo um pouco difícil, né? Mas tudo tem uma recompensa, né? Tudo vale a pena, né? Todo esforço é recompensado. Com certeza, e é gratificante, sabe por quê? Porque foi um rapaz que me convidou, e eu já estou com 1 ano e 8 meses já no canal, sempre trabalhando, sempre desenvolvendo as minhas belíssimas obras, que as minhas obras é caprichada. É, o pessoal sempre Sempre eu elogia, falo né? que as minhas obras elas são feitas com carinho e amor. Eu não tenho, como se diz, ah, porque não é minha e eu vou fazer de qualquer jeito, não. As minhas obras é como vocês veem. E o outro lado, a questão que tu falou sobre família. Na segunda-feira, quando eu saio de casa, eu já saio um pouco, meio assim, um pouco de remorso. Porque às vezes eu saio, eu tenho dois filhos pequenos. Eu tenho um de 12 e um de 5 anos e uma moça de 15, que vai fazer 16. Ela eu vejo, porque ela acorda cedo, estuda de manhã, a gente conversa às vezes antes de sair. Agora os outros não, já estudo pela parte da tarde, que são dois homens, que é o Juan e o Rian. E eu sou muito apegado no caçula, que é o Rian. Às vezes ele está dormindo, eu vou lá, aí eu venho caminhando para a parada e eu sinto assim um pouco de remorso por estar saindo, porque a gente que é pai de família, a gente tem que honrar com o nosso compromisso, né? A gente tem a família. Mas eu venho para cá trabalhar, mas o meu pensamento está na obra e em casa. É muito raro chegar às 6, 6h30, depois que eu paro, que eu tomo um banho, eu vou no celular, já vou ligo para a esposa, porque são 20 anos de casado, né? Já é Bom bem tempo, né? um bom tempo. E assim, eu venho para cá, trabalho. Venho segunda, trabalho segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado até meio-dia, quando dá 12, às vezes 11h30, às vezes 11 horas, às vezes 12 horas. Às vezes eu tenho uma pendência para me fazer, eu vou concluir primeiro para me Eu poder ir. sei. É Mas sempre. é gratificante. É difícil, né? Na Gratificante. verdade, pra gente, tudo na vida é difícil, né? A É, gente tem se que torna enfrentar um uma pouco dificuldade, né? difícil, mas é Mas é sempre gratificante. gratificante. É Tu não reclama gratificante. de nada, no Não, caso. não. É É como sempre. vocês veem, a minha participação Com sempre em certeza. vídeo é. E Feliz, alegre. meu parceiro de trabalho também é um rapaz muito dedicado. É um menino que eu conheci na outra obra e sempre a gente está se distraindo. Então, flui muito. Ah, influi muito, porque às vezes a gente tem um problema, probleminha, às vezes a gente liga, a minha mulher é evangélica. Às vezes eu ligo, ela está na igreja, mas eu não tenho pensamento ao contrário, meu pensamento é sempre positivo. Eu sei. E assim, eu admiro muito a minha esposa, ela é guerreira, trabalhadeira. E eu espero que, assim, porque a gente nunca pode dizer que a gente vai viver para sempre, porque quem sabe é Deus, né? Mas eu creio em Deus que a gente vai viver muito tempo. Eu Ela sei. é uma esposa muito dedicada, ela sempre liga, às vezes ela liga meio-dia, se preocupa se eu já almocei ou se eu deixei de almoçar. Mas é gratificante que é um rapaz honesto, primeiro lugar honesto, foi a primeira coisa que eu vi no Eliseu é a honestidade. Então é um rapaz que eu admiro muito
E eu creio em Deus que essa aqui não é a quinta casa que eu estou fazendo. Nós vamos fazer muitas e muitas que virão por aí. É. E é isso pra aí, mim é, né? Prazeroso, ó. Eu me sinto... Em casa, praticamente, em, né? Em casa e outro lado. Eu me sinto feliz de estar entregando, como a gente já está em reta final. Eu falo entregando porque a gente já está em reta final. Eu me sinto muito gratificante e feliz de estar colocando mais uma família e um lar, como vocês veem aí, que é uma obra caprichada. Não é uma obra feita pela metade. É. Não, é toda caprichadinha, toda delicadazinha. Inclusive, quando vocês veem a inauguração dessa casa, vocês vão ver a belíssima casa que ficou. E é isso, pessoal. Um abraço. Que Deus proteja todos os nós, né? Hoje e sempre. Amém. Pois é, galera. A gente resolveu trazer aí pra galera, né? Porque sempre atrás do trabalhador, né? Atrás da pessoa, do pedreiro, que é o Nonato, tem o lado pai, né? O lado pessoal da pessoa que a gente não conhece, mas é sempre bom frisar isso e o carinho que tem pela família. Galera, esse foi o vídeo de hoje. A gente resolveu trazer o Nonato aqui para poder dar alguns depoimentos dele, né? Com relação à sua vida pessoal, né? Um cara que a gente admira bastante. E o vídeo vai se encerrando por aqui. Obrigado por ter assistido. Se você gostou, deixa o like, se inscreva, comenta, curta e compartilha. Tamo junto. Valeu. Um beijo. Tchau, tchau.